Você sabia que o ENARE é o maior exame de residência na área de saúde do Brasil? Essa é uma iniciativa do governo federal por meio da Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares, estatal do Ministério da Educação. O ENARE foi criado para selecionar profissionais e estudantes da área de saúde para programas de residência médica, multiprofissional e uniprofissional em todo o país. Neste ano, o número de oportunidades está ainda maior. São mais de 5 mil vagas em 114 hospitais e instituições de saúde de todo o país. Profissionais de saúde formados e estudantes do último período. Inscrevam-se até 19 de setembro pelo site enare.ebser.gov.br. Ministério da Educação, Brasil, União e Reconstrução, Governo Federal.